Fala aí, meus amigos investidores, mais um vídeo da Tiles para vocês no dia de hoje. Ela que está batendo a porta dos 20 centavos de dólar na Binance, ela está 0,1999. Olha que loucura, pessoal. A Tiles tem tudo aí para subir bastante nos próximos dias. Ela está formando pivô de alta. Ela chegou aos 20 centavos agora aqui no CoinMarketCap, uma subida de 4,62%. O valor de mercado dela é de 1,2 milhão de dólares e o volume nas últimas 24 horas são de 245 milhões de dólares. Com toda essa especulação da Copa do Mundo aí, pessoal, a Tiles pode subir bastante aí para os próximos dias, tá? Vamos ver como vai ser o comportamento dela no mercado. Ela voltou para os 20 centavos. Vou mostrar para os senhores aqui. A briga está muito grande. O semanal deixa um pivô de alta. E aí a gente está falando de um pivô de ondas de Elliott, tá? Que startou a primeira onda aqui, tá? Deixou a segunda onda aqui. E aí nós vamos startar uma terceira onda que só Deus sabe onde pode parar. Depois a gente corrige e faz a quarta onda, depois a quinta onda lá para cima, tá? Agora eu vou tirar aqui essas ondas de Elliott, vou traçar um Fibonacci de alvos aqui do semanal, e a gente está trabalhando aqui o gráfico semanal. Então, o que que eu acredito? Se a Tiles começar a trabalhar acima dos 24 centavos, e aí ela está trabalhando acima da média de 100 do gráfico semanal, eu acredito que ele starta esse pivô e pode chegar até os 40 centavos de dólar. Já falei isso com vocês no vídeo passado e tem grandes chances devido à especulação. Veja, nós deixamos esse fundo aqui mais baixo e nós estamos deixando o fundo mais alto. Já tivemos um rompimento, configuração de pivô. Quem queria uma reentrada aqui nos 19 centavos e 200 foi a reentrada. Stop está aqui embaixo nos 15 centavos. Explodiu na alta, tenta buscar os alvos de Fibo. Lembrando que essa região aqui dos 28 é uma forte resistência. Então a região dos 28 é uma região a ser respeitada, pessoal. Essa região a gente tem que ficar de olho nela. Só vamos alcançar esses alvos de Fibonacci que eu estou traçando para cima se romper essa região dos 28. Tem que respeitar aqui essa região. Se não romper essa região dos 28, ela não vem buscar os alvos de Fibonacci lá para cima. E aí fica mais difícil para o investidor, tá? Pode ser que ela comece a andar igual o caranguejo de lado aqui dentro. Pode ser que ela faça um pullback story. Mas enquanto ela não trabalhar acima dos 28, ela não vai buscar os 40 centavos de dólar. Porque aqui é a resistência do semanal. Teve muita briga aí nessa região. A gente faz... O que eu acho que a gente está montando é uma espécie de ombro, cabeça, ombro gigante. Ó, onda 1 aqui. Ó, olha o tamanho desse ombro, cabeça, ombro gigantesco que está se formando na Tiles. E pode explodir na alta. Imagina ela dando aqui. Deixa eu pegar uma ferramenta melhor para traçar isso aqui. E aí vocês vão entender o que eu estou falando. Ela que já vinha caindo. Vou diminuir o gráfico aqui. Ela vinha caindo desde lá de cima. O que ela está fazendo é uma formação de oco gigantesca. Pessoal, a cabeça desse oco no semanal é gigantesca, tá? A gente tem aí um padrão pro tal, tá? Que pode ser de alta, tá? Esse padrão aqui eu vou desconsiderar essa sombra por enquanto. A gente tem um padrão que pode ser brutal e aí a gente pode estar formando o ombro direito. E aí, meus amigos, esse ombro direito vai estourar a boca do balão, porque a gente tem um oco bem formado. Normalmente o oco, ele dá o tamanho, ele dá o diâmetro do pescoço para cima, tá? E aí a gente tem um oco gigantesco. E veja, a saída desse oco está exatamente no 1.61 de Fibo, tá? A explosão desse oco está exatamente no 1.61 de Fibo, lá nos 48 centavos. Se isso se concretizar, Tiles com fortíssima alta aí,
E para quem disse que ela pode subir muito aí para o final do ano, estava certo, estava meio cético, mas depois de ver esse padrão gráfico aqui do semanal, fico mais aí inclinado a aceitar. Veja, nós já estamos em formação desse ombro, cabeça, ombro do semanal. Se perder esse fundo aqui dos 15 centavos e voltar a trabalhar abaixo dos 13, 14, 12 centavos, ele desconfigura esse oco gigantesco, tá? Vou deixar a figura aqui no gráfico para vocês. Vou colocar no diário. No diário, pessoal. E aí o diário volta a subir também, fazendo um belo padrão de alta aí, trabalhando acima de todas as médias móveis de Fibo, tá? Quem pegou aí, acho que um inscrito do meu canal estava em short, eu falei para ele que era muito perigoso, que poderia continuar subindo. E provavelmente tem grande possibilidade agora que as médias estão cruzando as médias de 100 e os indicadores do diário estão MACD cruzando para cima, RSI cruzando para cima e estocástico subindo. Nós temos aí uma fase compradora que pode ser muito mais forte do que a gente imagina e boas altas. Ainda tem mais a especulação da Copa do Mundo, tá? Essa foi minha análise da Tiris para o dia de hoje. Lembrando que se ela perder os 15, trabalhar abaixo dessa média de 200, ela desconfigura essa alta, tá? Todo esse ombro, cabeça, ombro gigantesco. Então, se você gosta do meu conteúdo, gosta das minhas análises, aproveita, deixa um like, seja inscrito do canal e lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra. Aquele abraço para vocês e fui, galera!